E aí, beleza? Meu nome é Marcelo Dourado, tenho 31 anos, sou lutador de vale-tudo e professor de educação física, sou natural de Porto Alegre. Estamos Conhecer um pouquinho melhor do nosso brother Moicano. Sou faixa preta de judô, sou faixa roxa de shorin de kenpo, que é outra arte marcial, sou praticante de luta olímpica. Tudo aconteceu muito rápido pra mim, eu tava trabalhando, apareceu essa oportunidade de ouro de vir pra cá, velho. Eu achei que eu tinha capacidade de mostrar alguma coisa diferente. Sou um jogador nato. Se me dá a oportunidade de jogar de novo um jogo e eu tenho condições, eu jogo. Põe pra caramba, não tenho vergonha disso. Eu acho que uma das coisas que eu venho aqui pra dentro é pra mostrar um pouco do que eu sou. Claro. Maravilhoso, pode pedir sempre. Bora. She called me Mr. Bombastic, tell me fantastic, put me on me box, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic, touch me... Ele arrota lá na nossa cara em toda hora. Ele era, digamos, tão irado que ele logo ficou conhecido como... Brincadeira, bro. Também tem que ter saco. Vai no spa, meu, você tá tudo mole. Não, tu fazer o quê? Fazer uma massagem. Sou estranho, Jesus. Ele só tá aqui bem. Eu sou um cara muito difícil de conviver, se meus próprios amigos me falam isso. Quem quiser, pode me dar um monstro à vontade, mano. Depois a gente se fala. Ah, você vai bater numa mulher? Eu não, eu tenho uma amiga pra quê? Hoje eu tô de saco cheio, eu tenho que incomodar todo mundo. Quem falou isso? Tô falando agora, por quê? Não gostou? Sofreu com saudade da família. Eu me vejo numa situação que demorei tanto tempo pra esperar. Se você se fecha, ninguém consegue chegar em você pra te dar um abraço. Preciso. Como não? Por que não? Eu sou um cara que eu sou quieto, eu sou um cara tímido. Fiz balé clássico os primeiros anos de vida, dos 4 até os 8. Sério? Isso foi um dos motivos que eu tive que ingressar na luta. Imagina, colégio público fazendo balé. Por isso que eu sou um cara respeitador, antes de mais nada, porque eu sofri muito preconceito. Entendeu? Você entendeu? Só que eu percebi isso na primeira semana e saí fora de perto dela, porque eu não fiz questão pessoal de ficar lambendo. O cara tava jogando bola, eu falei assim, não, vai vocês. Aí foi eu, o Will e o Alf, né? Aí eu chegou lá, aí chegou um monstro, a primeira na cara dele, a bola pulou por cima da... Meu, as bolas que eu encontrei mesmo. Eu falei, beleza, então. Eu não quero ser indelicado. Então. Não quero ser indelicado. A gente tá tendo uma reunião de cúpula aqui agora. Nós estamos fazendo cúpula agora? É, cúpula, né? Não é reunião de cúpula, é passando do lado do roupa suja entre nós mesmos. Tá bom, aqui, tá bom. Desculpa eu ser indelicado. Não, tá tranquilo. Vamos jogar aí. Mas eu não tô em cúpula nenhuma, tá ligado? Rio, não, tranquilo. Não, não, não. Conosco. Não, só tô conosco. Não, não, beleza. Beleza. Falou? Beleza. Beleza. Depois a gente fala a ideia. Eu votei no Dourado porque Dourado foi totalmente sem companheirismo quando ele foi, quando a gente tava lá na prova, em 10 minutos, menos de 10 minutos, Dourado saiu. Ah, não consigo por isso, por aquilo. Pô, o cara tá jogando, velho. O cara tá usando todo mundo aqui dentro e ninguém tá enxergando. Eu não consigo acreditar em uma palavra que ele me falou. Veja bem. Você ganhou o poder de mudar o voto da casa, ou do líder, ou do anjo e até do Big Fone, mas apenas um deles. Você pode usar esse poder em um dos dois próximos paredões. Guarde esse segredo. É, o William está voltando para a sala. Ontem o Dourado me perguntou se o paredão seria triplo. Será triplo sim, pois os dois mais votados pela casa no confessionário completam o paredão. E esses dois mais votados foram o Dourado e a Fernanda. Alex, Dourado e Fernanda estão no paredão. Alguém quer se manifestar? Eu quero. Dourado? Eu quero trocar a minha indicação, porque eu tenho poder absoluto.
que você troca com quem? Com Eliezer. Então, o Dourado sai do paredão e deixa eu explicar para vocês por quê. O público votou, participou de uma votação, todos vocês participaram, para escolher um de vocês para deter o poder supremo por duas votações, dois paredões, o passado e esse. E esse que detivesse o poder supremo poderia mudar qualquer decisão, fosse do líder, fosse do anjo, fosse da casa, e essa decisão foi mudada agora pelo Dourado para salvar a própria pele, e ele também há de arcar com as consequências disso. Mas desse paredão ele está fora. Sai do paredão e deixa eu explicar para vocês por quê. Decisão, fosse do líder, fosse do anjo, fosse da casa, e essa decisão foi mudada agora pelo Dourado para salvar. Eu sou uma fera.